O vídeo de hoje está sendo patrocinado pela loja online Belic 3D. Aqui você encontra vários produtos, como magazine, scope cam, chumbinho de vários calibres e muito mais. Então não perca tempo, clique no card que está aparecendo na sua tela e vem conferir nossos produtos. O link da loja vai ficar disponível na descrição do vídeo e também no primeiro comentário. Belic 3D também está no YouTube, onde produz vários vídeos excelentes. Então faça como eu, se inscreva e receba os vídeos em primeira mão. O link do canal vai ficar disponível nos cards, no primeiro comentário e também na descrição. Um forte abraço e até mais.